Então, galera, vamos que vamos cair em tuas tortas. Tuas tortas é absurdo, velho. Primeira partida do dia, eu já caí em tuas tortas, é uma loucura. É uma loucura, é uma loucura. Tuas tortas humilde. Não sei se eu caio no principal. Difícil, velho. Difícil escolha. Vou cair aqui no falso LL. Cai aqui nisso. Vai cair nessa. Tem mesmo, internet. Pegar essa madeirinha. Não vou em busca de kill agora não, velho. Eu quero farmar um pouco de material aqui pra gente ir tranquilo. Tem outro baú. Ah, tá, eu esqueci dele aqui. Tá apertando os botões tudo errado, mano. Deu 95 de dano esse cara, mano. Ah, agora que eu percebi, o mapa não tá mais de neve todo, velho. Meu amigo, eu percebi isso só agora. É difícil, cara. Nossa, passei lá de uma arma e não peguei. Agora vai vir uma minigun aqui e eu vou morrer. Perdendo kill, mano. Agora eu fui perceber. Pega material, né, mano? Só com duas kills aqui. Eu me dei dano. Me dei dano, não vi. Merda. Tá mais cara. Player, player, player. Dá um tiro aleatório, vai que acerta. Mentira, vai que, né, chama atenção. Cara, kills, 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 kills. Não acho humano, velho, meu Deus do céu. Não acho um cara, velho. Uno player, uno, uno. Humilde demais, mano. Coitado, mano, era batatinha. Mete esse cara, tá bom demais. Matar shield. Tá no sal, né? Não? Fala comigo. Bom dia. Matei um. Tem pessoas nesse planeta que são burras, né? Pô, pra que eu vou. Pra que vim atirando, velho? É mais fácil te esperar chegar perto da safe e começar a atirar. Tá, tranquilo.
tranquilo, jogo, tranquilo.